Olá, bom dia para mim, boa tarde para vocês aí no Brasil. Resolvi fazer esse live agora para buscar inspirar as pessoas que possam me assistir nesse vídeo, porque eu quero falar de um assunto bastante importante que eu acordei pensando nele, que é o fundamento do sucesso, mas mais do que isso, esse vídeo, esse live. Deixa eu só achar um local aqui onde eu possa sentar. Esse live, ele é destinado para você que está me assistindo. Se você tem a característica de ser ambicioso, se você tem uma característica de ser ambiciosa. Espero que vocês estejam me ouvindo. Se você é uma pessoa ambiciosa, ambicioso, esse vídeo é para você. Infelizmente, as pessoas têm um mau entendimento sobre essa palavra, sobre o que é ser ambicioso, o que é ser ambiciosa. Na verdade, a ambição nada mais é do que a capacidade do indivíduo de visionar determinadas coisas e ter a capacidade de transformar essa visão em realidade. Isso é ser ambicioso. E eu tenho a certeza que você é uma pessoa ambiciosa. Você tem a vontade de ter determinadas coisas, de fazer determinadas coisas, tem vontade de crescer na sua carreira, tem vontade de ter realizações na sua área pessoal, na sua área de relacionamentos, na sua saúde. Ou seja, todos nós temos determinadas visões em nossas vidas das coisas que nós queremos realizar. Mas poucos têm a capacidade de ser ambiciosos, ou seja, transformar esses desejos, esses sonhos, essas vontades em realidade. Sendo assim, eu quero compartilhar com você o fundamento número um de pessoas bem-sucedidas, de pessoas ambiciosas, ou seja, repetindo mais uma vez, que conseguem transformar as suas vontades em realidades. Para isso, aproveitando um pouco esse live, espero que vocês estejam me assistindo, me ouvindo. Como que está o áudio? Está bem? O áudio está bom? Ótimo, então tá bom. Para isso, pessoal, antes de falar qual é esse fundamento número um, eu gostaria de compartilhar com você um pouquinho da minha história. Desde os 7 anos eu trabalho, desde os 7 anos eu posso dizer que eu sou empresário, porque eu tive que ganhar dinheiro, sobreviver não para mim apenas, para poder também contribuir com a família onde eu nasci. E eu tive vários negócios. Tive negócios na área de pets, na área de fotografia, na área de tecnologia. E até uma coisa interessante, o que aconteceu em todos esses negócios é que eles iam bem por um determinado momento, mas depois eles faliam. E aí eu resolvi entrar para trabalhar dentro de uma empresa, numa multinacional. Comecei a trabalhar numa multinacional com 17 anos, numa multinacional alemã. Entrei numa área que na época, 30 e poucos anos atrás, era extremamente seleta, que era a área de tecnologia, onde as pessoas não sabiam nem o que era computador na época. E com a minha experiência, com o meu autoestudo que eu tinha da área de tecnologia, eu consegui entrar nessas áreas. E um fato eu percebi: empresas que são sólidas, não que são competitivas, mas que são perenes, elas têm uma coisa em comum: elas possuem um excelente planejamento. E esse eu percebi que é o fundamento número um de pessoas bem-sucedidas. E aí eu comecei a perceber que se uma empresa que é sólida, uma empresa que produz resultados, que agrega significativamente valores para os seus clientes, são empresas extremamente planejadas, por que não utilizar esse conceito na minha própria vida? E eu comecei a utilizar os mesmos conceitos, né, sobre planejamento na minha própria vida. E a minha vida mudou drasticamente, né? Rapidamente eu me tornei executivo, casei com uma pessoa que
Eu estou junto há mais de 30 anos, que eu amo. Mudei a minha condição financeira. E aí, mais do que isso, eu comecei a ensinar esses conceitos para as pessoas. Esse conceito fundamental sobre planejamento. Planejamento pode parecer uma coisa chata, pode parecer uma coisa dura. E é essa a razão de eu estar conversando com você nesse live hoje. Se para ter sucesso as pessoas precisam planejar, por que a maioria das pessoas não planejam? Pense sobre isso. As pessoas gastam mais tempo. As pessoas gastam mais tempo planejando um churrasco de final de semana do que as suas próprias vidas. As pessoas gastam mais tempo planejando uma ceia de Natal do que as suas próprias carreiras. As pessoas gastam mais tempo numa viagem para planejar uma viagem do que para planejar os seus relacionamentos. E aí eu comecei a entender a barreira que existe, que faz com que as pessoas não tenham sucesso, ou seja, não consigam aplicar esse fundamento, e o que está pela dificuldade de não implementar esse fundamento número um, que é o planejamento de suas vidas. Bom, primeiramente eu entendi que essas pessoas que não planejam, e a grande maioria não planeja, eu vou mostrar isso para vocês, primeiro, elas não dão importância. É isso mesmo. A maioria das pessoas não dão importância para fazer um bom planejamento. E elas não entendem, elas não dão a importância por algumas razões. Mas a primeira fundamental é porque elas não entendem que os nossos recursos são escassos. Países, empresas, indivíduos que não possuem um bom planejamento tem a tendência usual de desperdiçar os seus recursos e não atingir nenhum tipo de resultado. Recursos do tipo tempo, dinheiro, energia, são recursos importantes para todos nós e eles são escassos. Nós temos que entender como utilizá-los da melhor forma possível. Pessoas que se destacam na sociedade, quer seja nas suas carreiras ou em suas vidas, elas conseguem aproveitar esse recurso da melhor forma possível, os recursos que ela possui da melhor forma possível. Mas existe um recurso que eu tenho, que você tem, que todos os seres humanos possuem, que são desperdiçados todos os dias, simplesmente por uma falta de planejamento, que é os nossos pensamentos. Pensamento é um recurso. Se você usá-los apropriadamente, você vai ter um destaque, um diferencial na sua vida, nos seus negócios. E por falta de planejamento, as pessoas não conseguem utilizar os seus pensamentos de forma apropriada e não conseguem, então, atingir o que elas querem e que elas desejam na vida. A maioria das pessoas possui esperança, mas a esperança não pode ser considerada uma estratégia. A maioria das pessoas possui desejos e elas não utilizam o cérebro dela para ir em direção aos seus desejos. Ou seja, os nossos resultados estão diretamente relacionados ao que nós pensamos na maior parte do tempo. E isso o planejamento faz de forma apropriada. Ele alinha os nossos pensamentos de forma diária. Existe uma lei que é a lei da causa e efeito. Essa lei é bastante interessante. Essa lei nos diz o seguinte. Na verdade, essa lei é considerada a lei de ferro do universo, por cientistas, por pesquisadores, por químicos, físicos. E ela nos diz o seguinte, que para todo efeito existe uma causa. Agora, o interessante é o seguinte, que o maior efeito que o ser humano deseja em suas vidas é o sucesso. Quando nós não estamos atingindo sucesso em qualquer área da nossa vida, nós estamos atingindo o fracasso. E tanto o sucesso quanto o fracasso, eles possuem uma causa. E a causa encontra-se nos nossos pensamentos. E por falta de um planejamento, as pessoas se permitem a ter pensamentos que não levem elas para o sucesso. Elas se desperdiçam os seus pensamentos com emoções negativas, elas desperdiçam os seus pensamentos com histórias, com dramas, com problemas diários, com dificuldades diárias,
tentando sobreviver mais um dia e não em viver mais um dia. Existe uma diferença fundamental entre sobreviver e viver. Pessoas que são planejadas usualmente são mais felizes, porque elas não se permitem ter emoções negativas, pensamentos que não são apropriados. E o importante de você utilizar esse recurso com sabedoria, que é o pensamento, é porque os nossos pensamentos, eles controlam as nossas emoções e, consecutivamente, eles controlam as nossas ações. E não existem pessoas que produzam resultados extraordinários com pensamentos limitantes. Então, a primeira razão que as pessoas não planejam as suas vidas é porque elas não dão importância. E aqui eu quero falar uma coisa importante para você, porque no final desse vídeo eu vou te mostrar onde tem um link onde você vai ficar 14 dias comigo fazendo um programa que eu chamo de Encontro do Seu Destino. Esse programa vai ser extremamente gratuito. Então fique comigo que daqui um pouco eu falo mais sobre esse programa e nós vamos estar durante 14 dias, ou seja, 2 semanas, para colocar a sua vida num patamar mais elevado através desse fundamento principal da vida, que é o planejamento. A segunda razão que faz com que as pessoas não planejem em suas vidas é porque elas não sabem. Simplesmente elas não sabem. Nós vivemos diante de pessoas que não planejam. Nós vivemos diante de pessoas que não sabem fazer planejamentos. E nós acreditamos que planejamento é uma coisa chata, é dura, é intensa. São necessários horas dentro de uma sala, semanas dentro de um quarto, para que você planeje detalhadamente a sua vida. E não é nada disso. Planejamento, ele é extremamente simples, ele é extremamente rápido, mas o importante é que ele tem que ser construído todos os dias. E você, para que você possa fazer um planejamento, na verdade, todo um planejamento, ele envolve 5 passos importantes. Primeiro, você tem que estabelecer quais são as suas metas. Depois, estabelecidas suas metas, suas visões, pode chamar de visões, aonde você quer chegar, tudo que você tem que falar é o seguinte: quais são os objetivos que eu quero atingir e que eu tenho que atingir para realizar essas metas? Se eu tenho meus objetivos, quais são as minhas estratégias para atingir esses objetivos? E aí envolve inteligência, antecipar o futuro, planejar, ver opções A, B, C, D ou E, quais são as melhores formas para atingir os meus objetivos. Se eu tenho as minhas metas, se eu tenho os meus objetivos, se eu tenho as minhas estratégias, o que eu preciso agora, e é importante, é elencar prioridades. Porque não se pode atingir tudo ao mesmo tempo, não se pode fazer tudo ao mesmo tempo, e prioridade nada mais é do que o seguinte: o que eu tenho que fazer hoje que vai me trazer o maior resultado possível na minha vida, quer seja na vida pessoal ou na minha vida profissional? E se eu sei quais são as minhas prioridades, tudo que eu tenho que fazer é entrar em ação. Parece ser uma coisa meio banal falar em entrar em ação, mas a ação, ela nos permite com que a gente faça diariamente da nossa vida um passo a mais para ir em direção aos nossos sonhos. E mais do que isso, ela nos permite avaliar e aprender continuamente. Pessoas que se destacam na sua sociedade são pessoas que aprendem continuamente. Aprendem através de livros, através de treinamentos, através de audiobooks e principalmente através das suas próprias ações. Nós erramos na nossa vida mais do que nós acertamos. E é graças aos erros é que nós podemos crescer, evoluir, aprender e atingir novos resultados. Então, as pessoas, elas não conseguem utilizar esse fundamento principal das suas vidas, que é o planejamento. Primeiro, porque, como eu disse anteriormente, porque elas não dão importância. Segundo, porque elas não sabem. E terceiro, é porque elas não acreditam que elas podem. As pessoas acreditam que o passado define o seu futuro. Isso é uma grande mentira. Qual é o limite do ser humano? O que é necessário ter de passado para que você possa ter uma experiência futura extremamente diferenciada na sua vida, quer seja na sua área pessoal ou profissional? O nosso passado não define o nosso futuro. Pessoas que usualmente não planejam são pessoas que elas já estão abandonadas nas suas esperanças, estão totalmente desesperançosas.
Elas esperam que alguma coisa aconteça nova nas suas vidas que possa mudar a condição de vida que experimentam. E isso é esperança, de uma forma de esperar os acontecimentos. É por isso que as pessoas gostam de fazer jogar, as pessoas fazem simpatias em final de ano. Tem alguém me ouvindo?